A TV Mim desta noite a viajar até Goxaria. Vamos acompanhar os tradicionais festejos em honra da Nossa Senhora da Penha de França. Decorrem de 18 a 21 de julho de 2014. Goxaria está em festa durante estes 4 dias. Esta noite de sábado vamos acompanhar e naturalmente levar até si os melhores momentos da noite. Esta é, como já sabem, mais uma festa para a rubrica Festas e Romarias da TV Minda. Neste verão de 2014 vamos andar a percorrer o concelho de Alcanena de festa em festa. Mais uma festa, mais um local em que estamos todos juntos com os amigos, com as pessoas da terra e do concelho, também da nossa freguesia. É importante cada vez mais estas festas continuarem e haver muito disto para as pessoas se unirem e estarem a conversar todos, para
Isto é que é importante. Temos aqui à volta de 600 pessoas a jantar, todos em harmonia e a promover a Nossa Senhora da Penha de França, que é muito bonito isto. Apesar do tempo não estar nesta altura, muito bom que já choveu, mas esperamos ter uma noite boa e é festa em Alcanena, na nossa freguesia. O verão vem aí, vêm também as festas e o Conselho de Alcanena em festa. O Conselho de Alcanena todo em festa. Temos 5 festas na nossa freguesia, o que já é muito bom durante o ano inteiro. Mais uma é esta, é uma das mais vivas e com mais força que nós temos. Não tenho mais nada a dizer, convivamos, divertimos, isto é que é importante. Mais uma vez, muito obrigado. Muito bem, vai então agora comer o arroz doce o presidente da União de Freguesias de Alcanena e Vila Moreira, António Frazão. Vamos agora à conversa com o Sr. Padre Carlos. Muito boa noite. Boa noite. Peço desculpa por interromper. A Goxaria está em festa. São as festas em honra de Nossa Senhora da Penha de França. Houve a parte religiosa. Agora também amanhã, amanhã, portanto, vai haver a missa às 16 horas e depois a procissão. É uma festa em que as pessoas se envolvem muito, como é visto aqui assim neste recinto. Este ano temos uma comissão de festas com gente jovem, gente muito animada e trabalhadora, que tem vindo a fazer diversas festas, diversas animações ao longo do ano. De facto, a Goxaria é uma comunidade muito viva, com muita força, e a expressão desta festa traduz também isso. Houve folclore, agora vai haver música para a noite dentro. É uma oportunidade ótima para as pessoas conviverem. A vida é marcada pela festa e estamos a viver acima de tudo. E a festa marca também a vida, a esta parte profana, a parte religiosa. É também importante as pessoas aderem também? Aderem, entusiasmam-se muito, participam. Este ano vamos ter algumas coisas que já não havia há uns anos. Enfim, não é voltarmos ao passado, mas é essencialmente traçar caminhos novos. Portanto, eu penso que vai correr muito bem esse aspecto. As pessoas entusiasmam-se facilmente porque temos de dar sempre a oportunidade para aquilo que é o anseio das pessoas. E eu penso que isso aqui assim é fácil. É uma comunidade muito viva, é muito boa esta comunidade. Eu andava iludido com teus carinhos, com teus carinhos. Eu andava iludido com teus beijinhos, com teus beijinhos. Agora já não sei o que fazer sem ti, mulher. Já não te quero nunca mais ver na vida. Já não te quero nunca mais chamar-te querida. Não, não, não quero. Não, não, não quero.
estava iludido e não foste sincera. Eu andava iludido com teu sorriso, com teu sorriso. Eu andava perdido, sem ter juízo, sem ter juízo. Em Minde, apanhei-a. Ou confessei consigo antes do arroz doce, agora vou confessar consigo depois do arroz doce. A goxaria está em festa, o Conselho de Alcanena está em festa. Exatamente. E o Carlos não se esquece, eu já não me recordava que em Minde também tinha sido no momento do arroz doce. Neste caso ainda é durante o arroz doce. Mas tenho que salientar que o arroz doce de Minde é extraordinário. Por isso, ganhei este. Que me perdoem as festas da goxaria, ganhei este. O resto, o resto está muito bom e estas festas, esta iniciativa, esta dinâmica de mais uma comissão de jovens que agarrou a festa aqui, este ano aqui na goxaria, está de parabéns. Constatamos todos que a população adere imenso às festas populares, continua a aderir muito às festas populares e todas as freguesias acabam por ter este momento, agora a goxaria, para a semana Monsanto e depois vão seguir-se também as restantes do Val Alto, a Louriceira, o Malhô, o Covão de Coelho, sei lá, pronto, é uma dinâmica até irmos parar novamente em outubro, nas festas 5 de outubro em Alcanena, que é promovida aqui também com a colaboração da Câmara, da Junta de Freguesia, das associações da localidade. Esta é a festa em honra de Nossa Senhora da Penha de França. É um nome que acabou por dar origem também à criação de uma fundação com o mesmo nome aqui na freguesia. Por isso são de parabéns e a noite acaba por estar agradável. Estamos quase com um clima tropical. Chove de manhã, mas depois já vem o sol, a noite está serena e nós também estamos contentes de estar aqui neste convívio e por ter mais uma vez connosco a TV Minde. Muito boa noite, vamos na segunda noite, o balanço para já é positivo. Boa noite, é sempre positivo nos festejos em Nossa Senhora da Penha de França da Goxaria, tem corrido bem, o primeiro dia a pena foi a chuva, mas as pessoas que continuam a vir vêm sempre a estes festejos, são umas festas já muito tradicionais no nosso concelho, muito afamadas, não só pela cozinha, mas também pelos espetáculos musicais, os parte de DJs, o bar jovem, pronto, todo é uma dinamização que não podemos parar de deixar de fazer, porque acho que destas festas são do concelho, são das mais já afamadas, são as festas da goxaria. Boa noite, é sempre uma honra poder pertencer a estes festejos que são em honra da Nossa Senhora da Penha de França, é sempre com muita animação, boa comida e é graças a todos vós que elas podem ser realizadas. Esta noite é uma noite que está repleta de gente, espero que assim continue, até porque vocês são uma comissão jovem, uma comissão com dinâmica. Sim, exatamente, ao contrário dos outros anos, não só há um juiz, um tesoureiro e um escrivão, estamos nós aqui a falar, como poderiam estar outras pessoas aqui a falar, porque somos um grupo de, salvo erro, 16 pessoas, homens e mulheres,
em que a idade não passa dos 40 anos, são tudo pessoal novo, tudo dinâmico, tudo jovem, e que decidimos organizar. Não havia quem pegasse, não havia um juiz, uma pessoa quem pegasse, então a malta nova decidiu, se os mais velhos conseguem, porque é que nós não conseguimos? E a prova está dada, é que nós estamos a conseguir, graças a Deus, e que temos um salão cheio, muita pessoa à espera ainda para jantar, mas que ninguém vai sair daqui, com certeza, sem ser bem servido. O que é que está a estar destes festejos aqui na Goxeria? Muito bons, gosto bastante. O jantar estava bom? Estava, sim senhor. Estão a ser giras, é a primeira vez que cá venham. Está a ser fixe. Muito boa noite, como é que estão, como é que está a ver estas festas na Goxeria? Está a correr bem, está bom, está agradável. Estão a correr bem, está uma maravilha, muito vinho. Os festejos da Goxeria para mim têm sido sempre muito importantes, mesmo para o nível do concelho, e a terra ainda muito mais. Gosto muito de estar na Goxeria, muito obrigado. Boa noite, o que é que tens a dizer sobre estes festejos na Goxeria? Epá, o álcool está bom, o álcool está bom e os festejos também, está tudo. Está a correr bem, para o tempo está a correr muito bem mesmo. Está tudo cheio, como veem, pessoas à espera para comer, está bom. Jantou bem? Jantei. Frango assado é tradição. O jantar está ótimo, está belíssimo e os festejos estão de categoria. O que é que está a achar destes festejos na Goxeria? Um espetáculo. Olhe, cheguei aqui e em 5 minutos arranjaram-me um lugar. Estava tudo cheio porque eu já cheguei um bocadinho tarde. Que horas são isto? Deixe-me ver. 10 e muito. Cheguei aqui e em 2 minutos, 5 minutos, conseguiram-me arranjar 5 lugares. O jantar estava bom? Está bom. O que é que espera do resto da noite? Epá, não sei. Tem sangria... Epá, se esta gente tiver fixe, já vai ser fixe a noite. Já vai ser fixe, as festas estão a ser boas. É para já a opinião das pessoas com quem falamos aqui nestes festejos em honra da Nossa Senhora da Penha de França em Goxeria. Divertir-nos, comer bem, beber, divertir-nos é o essencial. Principalmente estar em boa companhia com os amigos. Espero uma grande noite. Sim, claro. Muita alegria, muita diversão. Exatamente, tudo. O jantar estava ótimo. E o resto também há de correr bem, se Deus quiser. É sempre assim. Bem, eu sou de cá. Estar com a família, é por isso que eu cá vim. Estar com a família, divertir-me e assistir à... Portanto, à banda que vem e divertir-me. E estar com a família acima de tudo.
Boa noite. Esta banda tem apenas cerca de 2 anos, embora os músicos já viessem de uma outra formação. Assim, todos nós já passámos por outras formações. Esta banda surgiu sim cerca de 2 anos, somos de Caldas da Rainha e aqui estamos esta noite para dar o nosso melhor. E o que é que podemos esperar, nomeadamente as pessoas que enchem este recinto aqui na Goxaria, o que é que se podem esperar esta noite? O que podemos esperar é que se divirtam muito, temos sempre muito boa música para que possam dançar, uma banda também com uma boa dinâmica, eu acho que sim, vai funcionar muito bem. Muita música portuguesa, muita música de baile? Música de baile, sim, mais propriamente música de baile, sim. Boa noite.
City e ilhas de Caldas da Rainha. Love me, baby. Eu quero ficar a mais rumosa, mais rumosa.
casa das mulheres que Deus pode criar. Ai, a saudade e a esperança que ouvi e a boca a pé a cabeçar. Oi, esta mulher que se lembra. A ti toco o boio, que coisa tão linda. A ti toco o boio, perto de Boinha. A ti toco o boio, que coisa tão linda. Amores, eu não sei nada. Que nada são iguais. Mas já tenho a certeza de qual eu gosto mais. Então deixa disso. Mas já tenho a certeza de qual eu gosto mais. Eu tenho dois amores. Eu tenho dois amores. Que nada são iguais. Não sejas mal, não sejas mal, dá-te um beijo.
18 a 21 de julho de 2014 decorrem aqui na Goxaria os festejos em honra de Nossa Senhora da Penha de França. Esta noite de sábado acompanhamos estes festejos, vamos levar até si as melhores imagens desta noite. Já sabe, festas e romarias é só mesmo na TV Minda. Pode ver através do YouTube, Facebook ou ainda no meu canal.
a tecla verde 46-30-31 e ok. Vamos daqui para todo o mundo estas festas e todas as outras no concelho de Alcanena. De festa em festa anda a TV Minda. Com imagem de Rui Venâncio, Carlos Alves, a TV Minda na Goxaria.